Unboxing da Shopee, parte 148. Já faz um tempão que eu não trago isso pra você, já tava até com saudade. Já avisando que chegou em 25 e eu paguei R$170 com cupom. Até troquei a faquinha pra esse vídeo, o que vocês acharam dela? Pois é, meu povo, são mais 3 camisas de time, uma do Barça Douradona Top. Tem até patrocínio das Popfida e uma do São Paulo, cheia dos detalhes, top demais. E por fim, a do Brasil versão conceito, que tá absurda, só se liga. Essa do Barça eu achei muito massa, só a cor que deu uma estragada um pouco. Esses detalhes na camisa toda deixam ela foda demais, na moral. Tanto a logo quanto o escudo são bordados muito bem feitos. Vem com todas as etiquetas padrões, a manga dela em elastano colorido. Super bem construída e costurada, muito foda até os patrocínios atrás dela. Aí vem a do São Paulo, que me surpreendeu demais, comprei ela pro meu tio. Eu nem sou São Paulino, mas a camisa tá muito foda, curti demais os detalhes dela. Escudo e logo bordados, já os patrocínios tudo em silk muito bem aplicados. Eu só não entendi essa gola dela, se é polo ou se é normal, alguém me explica. Agora se liga nesse detalhe, que foda. Parte 2 do Unboxing 148 da Shopee. A braba tá aí, Brasil, preta versão conceito tá muito linda, até mais que a amarela. Foda que só chegou agora, se não ia ser a que eu mais usaria depois da azul. Ela é cheia dos detalhes, sem alto relevo, igual a amarela, só muda a cor mesmo. Tanto o escudo quanto a logo dela são muito bem bordadas. Tem até o garra na nuca em silk e todas as etiquetas padrões. E até o botão com a bandeirinha embaixo, fora o botão extra na etiqueta dela. E os detalhes lembram até a onça preta, muito zip. E o melhor é que foi só R$60. Unboxing da Shopee, parte 149. Já botei logo 4 encomendas, porque aqui em casa tá socado. E de primeira vamos nessa aí, que já faz um mês que já tá aqui em casa. Foi enviado dia 14 e chegou no dia 17 de novembro, fora que paguei R$29. Como demoro pra abrir, eu perco a devolução, mas danada. Veio até brinde, que tá, é um limpador de farol de carro pra deixar branquinho. Nas avaliações eles falam que tira bastante o amarelo do farol, só não tudo. Na embalagem tem modo de uso e não veio o famoso manual. Aí vem esse paninho pra limpeza, bem fofinho, e o produto. Faço vídeo testando se realmente funciona. E agora bora pra segunda encomenda, que chegou em 8 dias e eu paguei R$54. Essa aqui eu comprei pra minha avó, até porque eu não tenho pra que usar isso. Mas achei muito foda e ainda por cima é muito satisfatório ficar apertando. Que massa, veio até numa caixinha de presente, achei super fofo. É o famoso isqueiro de dragão brabo que gospe fogo. Achei ele muito bonito e bem construído a princípio. Agora se liguem no brabo dando aquela gospida de fogo braba. Minha avó achou incrível e curtiu bastante, até porque a veia gosta de dar um espetáculo. As outras encomendas ficam pra parte 2. Parte 2 do Unboxing 149 da Shopee. Na primeira parte eu mostrei esse produto que tira amarelo do farol e o famoso isqueiro dragão que gospe fogo bravíssimo. Eu sinceramente não entendi até hoje o porquê de vocês pedirem tanto isso. Mas é até bom, porque eu tava precisando comprar um desse mesmo. É um carregador portátil de 10.000 mAh de qualidade top. Ele chegou em 8 dias e eu paguei R$65 nele. Ele é dessa marca IBWise e tô usando ele ultimamente e tá suprindo bastante. E a melhor parte é que veio com o famoso manual de instruções. Tá aprovado demais, veio com cabo de carregador micro USB, que é aquele antigo. Ainda por cima ele vem com suporte para pôr o celular em cima para ver vídeo. O foda é que os cabos dele não tem carregador turbo, mas por um lado é bom, porque como não conheço a marca, pode acabar com a vida útil da bateria. E ele vem com os 3 cabos, um para iPhone, um USB tipo C, que o famoso micro USB. Já na parte 3 eu vou deixar um spoiler gigante, que é dessa máquina de barbear 5 em 1, e confesso que tô apaixonado nela, e até turbo ela tem. Parte 3 do Unboxing 149 da Shopee. Finalmente a tão aguardada terceira parte. Acho que isso aqui é uma das compras com mais utilidades que eu já fiz. Eu paguei R$115 e chegou em 10 dias, até que demorou. Mas pelo que ela oferece eu achei até barato, porque tem muita função. Pense numa coisa que veio bem embalada, é uma máquina de barbear 5 em 1. Na moral, a caixa e a embalagem são muito lindas, mas o que importa é a máquina. O lacre da embalagem veio aberto, mas né, vamos relevar. O da hora dela é que vem até o plug da tomada junto, normalmente só vem o cabo. Veio também o cabo óleozinho e pincel para limpar, e até um pente. E junto com ele o manual de instruções brabo. Veio engate para aparar pelo de ouvido ou nariz. Veio esses dois, que um é para aparar pelo do corpo, já esse outro já não sei para que é. E por último esse aqui, que é para precisão. Vem até um acessório para fazer a barba, que vai do tamanho 3 até o 11. E finalmente a monstrona padrão, que até turbo ela tem, se louco deve ser rápida. Para trocar os pentes é só puxar com força a ponteira dela, bem fácil. O link dela tá na bio.
Unboxing da Shopee, parte 150. Esse aqui entra pro TAT 5 unboxings mais rápidos da história. Dá nem de encher linguiça abrindo kkkk é uma bola de futebol Society 8 da Penalty. Eu curto essas bolas desse tipo porque elas duram bastante tempo sem rasgar. Não necessariamente dessa marca, mas sim essas bolas 8. O que eu achei estranho nessa aqui que veio descentralizado o pino de encher ela. Eu não me importaria, mas foda que ela veio suja, será que já foi usada? Ela veio vazia também, o que é normal, pelo menos não veio toda amassada. Agora é só pegar a bomba e encher ela pra ficar boa. Uma dica, não chutem ela descalço porque a bicha é dura.